Olá, o Estação Cultura está no ar e hoje tem som ao vivo com Thiago Rinaldi Banda. Você também fica por dentro do terceiro volume do Almanaque do Bicentenário de Pelotas, que resgata parte da história da cidade. E a gente recebe aqui no estúdio a escritora Letícia Wierzchowski, que vai ministrar duas oficinas literárias no estado. Tudo bem, Letícia? Tudo bem. A gente está falando de dois cursos, técnicas de construção do roteiro e a oficina... Do romance. Aliás, desculpe, do romance e a oficina Alegria da Escrita, né? Vamos começar falando das técnicas de construção do romance. Bom, essa oficina acontece no Clio a partir do dia 15 de março agora, são 4 encontros, porém a gente já está com todas as vagas lotadas e o Clio diz que tem até lista de espera, então provavelmente vai acontecer um segundo momento, né? E a outra oficina, que é a Alegria da Escrita, acontece também no Clio em Porto Alegre a partir do dia 6 de abril, vai acontecer em Pelotas no final de abril e vai acontecer também em Santa Maria no final de maio. Letícia, como é que é para você, né, dividir o teu aprendizado da escrita, né, com os alunos? Porque eu acredito que é um momento de muita solidão do escritor, né? É, escrever é um processo de solidão mesmo, ele nasce da solidão. Eu gosto muito de o Orhan Pamuk, escritor que já ganhou Nobel, maravilhoso, disse uma vez que quando ele pensa num escritor, ele não pensa em uma pessoa cercada de gente, ele pensa em uma pessoa sentada numa sala silenciosa com um caderno e um computador na sua frente. E esse é o dia a dia do escritor, né? Para você fazer um romance, são meses de solidão, de silêncio, de introspecção. Essa possibilidade de ter a troca com quem também está interessado na ficção, na criação ficcional, é muito legal. Eu já participei, há muitos anos atrás, né, da oficina do Assis Brasil, e me lembro da sensação que tive de encontrar um grupo afim, né? A gente estava lá, cada um com seus mil compromissos, né, advogados, médicos, donas de casa, né, aposentados, mas todo mundo ali querendo falar da ficção, né? Como que a gente levanta, como que a gente inventa uma história. E hoje, depois de muito tempo, assim, criei coragem e propus esse curso lá no Clio. Foi um sucesso a primeira vez e a segunda que a gente participou. E eu encontrei esse mesmo prazer, assim, embora seja, eu troquei de lugar, né, estou lá capitaneando aquela turma, de falar sobre isso, o processo, a alegria de escrever, né? Pois é, e você teve que também buscar dentro do seu próprio processo, né, como é que isso acontece no caso do romance, né, de que maneira então você está dividindo esses conteúdos, quais são os temas que você aborda? Bom, assim, ó, na verdade, realmente, para construir a oficina, né, a súmula da oficina, eu tive que entrar dentro de mim, né, no meio daquele caos que eu considero meu processo criativo e colocar alguma ordem nele, entender como que eu construo, como que eu imagino um romance e como eu ergo esse romance do chão, do nada, né? Então, eu dividi esses conteúdos em dois grupos que não tem regra, pode começar por qualquer das portas, tá? Que é a alegria da escrita e as técnicas de construção do romance. A alegria da escrita, eu falo, assim, de assuntos mais pontuais, por exemplo, o personagem, como a gente cria um personagem, como a gente coloca um personagem no papel, né? Eu falo sobre o uso do espaço e do tempo no romance, falo sobre o narrador, falo sobre o enredo, né? São, assim, elementos fundamentais, né? As pernas dessa mesa de ficção que a gente quer levantar. E no outro módulo, que é as técnicas de construção de um romance, eu resolvi dar um olhar mais macro para tudo isso, né? Bom, a partir do momento que eu vou escrever um romance, qual é o caminho que essa história vai tomar? Eu acho que foi a Clarice Lispector que disse que escrever não é nada mais do que ritmo. E eu concordo com isso. Então, assim, quando você vai contar uma história a longo prazo, que ritmo você vai dar para essa história para que o leitor possa navegar por ela? Porque se você se confundir, se o barco parar no meio, o leitor enche o saco e vai fazer outra coisa. Então, é um olhar mais macro do grande projeto, né, longo projeto de construir um romance. No caso do teu processo, você costuma fazer rascunhos, desenhos, né, enfim. Desenhos eu não faço, que nem o Érico, assim, adoraria, mas eu já fui uma boa desenhista há muito tempo atrás. Mas sim, faço muitos rascunhos e parto disso, assim, você tem que conhecer o seu personagem, né, para poder construir ele para o leitor. A única obrigação de um escritor que vai fazer um romance é que ele se sustente, né? O leitor não espera que ele seja real, ele espera acreditar no que você está passando. Ou alguém duvida, né, da Macondo,
ninguém duvida, mas você tem que dar elementos suficientes para que esse romance se autossustente. Aí o leitor acredita no que você quiser, né? Então, sobre isso que eu falo muito, assim. Legal. Letícia, próximos projetos, esse ano está lançando algum livro? Estou lançando 3 livros, é. Um romance que se chama Navegue a Lágrima, pela editora Intrínseca, vai sair em junho, mais ou menos. E 2 livros infantis. Um livro com um amigo querido, Cado Botega, que é uma série que a gente começou já. Tinha o Come Menino, Dorme Menino, e agora vem o Brinca Menino. E um outro livro que aconteceu, assim, muito rapidamente, que está saindo em breve, e que se chama Coração de Mãe, sobre as mães, né, para o Dia das Mães. Ah, que legal. Muito obrigado pela tua participação aqui no Estação Cultura. Eu que agradeço, pessoal. Quem quiser fugir um pouco da realidade, que anda dura e difícil, e entrar no mundo da ficção, aparece lá que eu estou esperando. Legal, então, só lembrando, né, técnicas de construção do romance a partir do dia 16 de março. Essa turma já está lotada, mas vão abrir novas inscrições em breve. É, e no próprio Estúdio Clio, né, para quem não puder mais fazer essa aí, tem a Alegria da Escrita, que começa agora dia 8 de abril, né? E depois disso, de 24 a 26 de abril, lá em Pelotas, acontece também a oficina A Alegria da Escrita e mais uma outra oficina. E mais uma outra em Santa Maria, que é a Alegria da Escrita também. Informações com a Livraria Atena e em Pelotas, informações com a Satolep Press. Tá? Legal, muito obrigado. Obrigada. Viu? Até a próxima. Até. E agora, Artes Visuais está em cartaz na Galeria Mascate, uma seleção de imagens feitas pelo fotógrafo suíço Alfio Tomazini. As fotografias em preto e branco revelam o dia a dia de uma categoria profissional que passa boa parte do seu tempo na solidão da estrada, os motoristas de caminhão. Logo, as sensações são distintas de cada caminhoneiro. Muitos estão 3 meses na calle, 10 dias em casa. Y, pero hay muchas diferencias, eso también es interesante, ¿no? De escuchar los recorridos de cada uno y las sensaciones. No creo que haya una sensación única, ¿no? Pensé eso como un libro, una especie de libro un poco subjetivo de trabajo. Luego, llegando a Brasil y estando en contacto con la Galería Mascate, me propusieron de hacer una exposición de este trabajo, que es la primera vez que yo lo expongo. Y de ahí juntos pensamos en un concepto para introduzir este trabalho com o espaço que aqui está mirando. As imagens foram feitas na fronteira entre a Itália e a Suíça no ano passado, enquanto o fotógrafo realizava um trabalho de catalogar os veículos. Eu estava perguntando cada dia de 100 caminhoneiros ou mais, fazendo entrevista, e só para sacar números de eles, né? Finalmente eu tinha que ter um contato humano simplesmente para ter uns dados. Y viendo tanta gente de tantos países de Europa cruzando el país, me parecía una ocasión de no conversar con ellos. Entonces, de ahí, después de las preguntas oficiales, siempre intentaba conversar un poco con ellos y entender su vida, sus sensaciones. Y de ahí luego iba sacando las fotografías también. Na próxima segunda-feira acontece o lançamento do terceiro volume do Almanaque do Bicentenário de Pelotas. São 640 páginas que abordam a história do município. Eu converso agora com o Fernando Keiber, ele que é um dos idealizadores do projeto. Tudo bem, Fernando? Tudo bem, um abraço para vocês, para todo o pessoal que está assistindo a TVE nesse momento. Olha só, para se ter uma ideia, aqui está o primeiro volume, né? Primeiro volume. Esse é magrinho, esse é mais esquálido. Na verdade, o projeto original nosso previa 150 folhas, depois 350 e 350. Mas é muito conteúdo, é muita coisa maravilhosa e bacana. E no caso do primeiro volume aqui, o que está sendo enfocado? O primeiro volume, na verdade, como dá para notar nessas páginas aqui, ela foi feita uma reimpressão facsimilar da revista do Centenário de Pelotas, que foi editada pelo Simões Lopes Neto, né, que fez nas atividades dos 100 anos, do Centenário de Pelotas, que ele organizou, né? Então, são 8 fascículos de uma revista do Centenário, e que poucos pesquisadores, talvez 2 ou 3, tenham a coleção completa. A gente conseguiu, então, fazer essa reprodução facsimilar, e está resgatada a obra do Simões Lopes Neto nesse primeiro volume. E aí, textos do Luiz Rubira, que é nosso querido amigo e foi o coordenador editorial e organizador desses 3 volumes do Almanaque, né?
texto do Valdinei Marcola, do Adão Monquelá, do Luizinho Santos. A gente tem aqui o segundo volume, né? Aí nós temos o segundo volume, com que também uma imagem 2014. Histórica de Pelotas. É, o forte do livro mesmo, e que também fez com que ele aumentasse consideravelmente seus números de página, foi o resgate imagético, né? O resgate de fotos e de imagens que contam muito. E tem também as notas explicativas dessas imagens, que foi um trabalho hercúleo do Guilherme Pinto Almeida, né? E que é também um capítulo à parte no livro, esse trabalho fantástico onde que ele fez. Onde vocês resgataram essas imagens? Cara, as imagens... Acervos particulares? De todos os lados, né? Acervos particulares, pesquisas em diversas bibliotecas. E a Biblioteca Pública Pelotense deu um apoio muito bacana na edição da obra. Então, contribuição de... Olha só que bacana essa imagem aqui. Olha aí, ó. Bonde, colorido. Dá para notar nesses três volumes que o primeiro ele é preto e branco, o segundo ele vai para o sépia e o terceiro termina em colorido, né? Fazendo essa escala de cores também. E o grande alvo, então, agora, que é o lançamento previsto para o dia 9, em Pelotas. Nossa, é super pesado. Esse projeto foi de peso mesmo, cara. O cara que vai receber os três volumes tem que ir com um carrinho de mão para poder conduzi-los até a sua casa. E esse terceiro volume contou com... Também, toda a obra teve mais de 30 pesquisadores envolvidos, né? E esse aí teve diversos fotógrafos profissionais e amadores que também contribuíram para a por exemplo, nessa página aqui, a gente pode perceber um pouco da evolução, né? De como que caminhou o planejamento urbano em Pelotas. Exato, exato. Ou seja, todos os tópicos são abordados, né? O segundo volume, ele trata mais a parte da arte, da cultura. O terceiro volume já é assuntos gerais, educação... etnias, né, indústria, a cultura do arroz, aí já também um... Então, o primeiro volume, basicamente, é a revista do Centenário, onde o Simões Lopes Neto contava os primeiros 100 anos da nossa Princesa do Sul. E o segundo volume e o terceiro volume são o segundo centenário, de 1912 a 2012. E os registros imagéticos acompanham até 1960, o segundo volume, e de 60 até os dias de hoje, o terceiro volume. Para realizar um projeto como esse, muitas parcerias, né? Ah, com certeza, né? A gente não pode abrir mão de agradecer, em primeiro lugar, as pessoas que estiveram presente, tanto o Duda Keiber, meu irmão, que foi o tutor mental do projeto, né? O Alexandre Matos, que foi produtor executivo, o Luiz Eduardo Rubira, o Guilherme Pinto Almeida, a Gabi Maza, o Valder Valerão, da Nativo Designer, a própria equipe da Gaia Cultura e Arte, mas muito importante a gente citar que foi graças ao financiamento do Procultura RS, né, desse apoio substancial do Conselho de Estado da Cultura e da Secretaria de Estado da Cultura em ter aprovado e acreditado no projeto, e principalmente também a participação das empresas locais, né? A Josapar viabilizou o Almanac junto com a Biri Refrigerantes e junto com a Companitec, empresas pelotenses que também acreditaram e estão junto, imortalizada nessa obra, que é um objeto de estudo para o tricentenário, né? Espero estar vivo para fazer esse projeto. Fernando, o lançamento ele acontece, então, no dia 9 de março, né, a partir das 19 horas, lá na Secretaria de Cultura de Pelotas. Há também a possibilidade de um download gratuito, né? Exato, exato. Todo esse material está disponibilizado gratuitamente no, vocês estão vendo ali na tela, almanacdepelotas.com.br. Os livros são em PDF, tem os acervo imagético, tem... bastante conteúdo dentro desse site, que é a maneira que a gente tem de democratizar esse acesso, já que as obras foram feitas, tiragem de 1.000 exemplares, com distribuição dirigida, né? Então, elas vão para as bibliotecas, para a secretaria, para os patrocinadores, para, né, no lançamento tem os convidados especiais que vão receber a obra, né? Mas como a tiragem é limitada, a maneira de poder chegar a todo o planeta e a todas as pessoas é disponibilizar em forma eletrônica todo esse conteúdo, que é maravilhoso. Legal. Demais. Parabéns pelo trabalho. Ah, outros projetos da Gaia Produção. Bah, tá cheio de projetos. Um deles, né, o festival... Art Movie, que teve a Márcia anteontem, conversando contigo. E também, né? Música em Pelotas no final do ano, né? Estamos e final do ano nós temos esse upgrade lá no festival que a gente tem, que é o Pelotas Musique, que nós vamos criar a Cidade da Música, no Parque Museu da Maronesa, só dando uma entrada, né? Então, nós vamos...
polarizar mais a grade artística, né? Vai ficar muito bacana. Estamos trabalhando nisso aí. Já e a gente está construindo uma parceria para a TV também, está presente por legal. Lá, né? Estamos com os Auris, né? Que é um espetáculo cênico musical em cima da obra de Simões Lopes Neto. Temos até final de maio 12 apresentações em Porto Alegre para serem realizadas, que também temos a parceria da TVE. E o dia 9 é o dia representativo, que seria os 150 anos de nascimento de Simões Lopes Neto, né? Que ele está sempre imerso em todos esses volumes aí pela representatividade que Simões Lopes Neto tem. Legal, muito obrigado pela tua participação aqui no Estação Cultura. Eu que agradeço. E antes de irmos para o intervalo, mais uma dica. Neste domingo, pela primeira vez, a Orquestra Sinfônica de Porto Alegre abre sua temporada anual no interior. O concerto de abertura vai ser lá em Pelotas, no Teatro Guarani, às 20h30 da noite. Quem rege a OSPA é o maestro Evandro Maté, com a participação do violinista chinês Yang Liu. A entrada é franca. O Estação Cultura já volta com som ao vivo de Thiago Rinaldi Banda. É um instante só. Viajei, ligado num segundo, no seguinte desliguei. Do que eu ia dizer, divaguei, devagarinho evoluindo num carinho teu. Perdido a me perder, mar adentro, noite afora, agora amor. É hora de querer dessa vida pro ar, sem sentido à toa, as ondas de carinho. Levaram as palavras, mas eu sigo indo. As ondas são caminho. Já não sei o tanto que eu direi ao ponto que me dispersei. Não quero nem pensar, viajei. Viagem boa, a gente não enjoa de esquecer. Que um dia vai voltar, mar adentro, noite afora, agora amor. Essa vida boa, sem sentido à proa, as ondas de carinho levaram as palavras, mas eu sigo indo. As ondas são caminhos. Viajei, viajei. Mar adentro, noite afora, agora amor. É hora de ficar nessa vida à toa, sem sentido à proa. As ondas de carinho levaram as palavras, mas eu sigo indo. As ondas são caminhos. Viajei. Viajei.
E a nossa música ao vivo de hoje é com Thiago Rinaldi. O cantor e compositor apresenta 3 edições do show Tudo nos Olhos neste mês, no Meme Santo de Casa. E agora nós conversamos mais sobre esse concerto. Tudo bem? Começamos com Vitor Ramil, Viajei. E exatamente. Esse é um pouco da ideia do show, né? Além das suas composições, também trazer outros compositores. Quem mais participa do roteiro? Então, Newton, o Vitor Ramil é uma grande referência musical, né, para nós gaúchos, artistas. E, além dele, nós temos também André Memari, compositor maravilhoso. Uma canção da Mayra Andrade, uma cantora do Cabo Verde, que já peregrinou por muitos lugares, assim, tem um trabalho muito bacana, de um álbum chamado Lovely Difficult, onde ela mescla várias sonoridades, folk, com levadas um pouco mais jazzísticas. E temos também o Mário Falcão, compositor, que tem um trabalho, uma canção com a Neca Ayala, chamada Menos ou Mais, que também integra esse trabalho, que a gente está pesquisando, né, ensaiando já há meses. A Neca, que é uma cantora gaúcha também, hoje radicada em São Paulo. Exatamente. Cantora e compositora. Mas quem vai estar contigo lá no show, no Meme? Então, eu estou ladeado desses moços aqui, para lá de criativos, Giordano Barbieri e o Diego Banega, no contrabaixo. Como é que foi esse encontro para criar os arranjos, né? Porque, enfim, quando você pega uma música de um outro compositor e traz para o seu trabalho, também tem um se apropriar, né? Sim. E colocar a sua cara. Sim, tem um tempo orgânico aí para poder fazer isso acontecer. E esses ensaios foram uma grande oportunidade de nós nos conhecermos mais, né? Giordano e eu já temos um trabalho com a Marisa Rotenberg, o Fernando Cessé, chamado Cafuné, que inclusive entra em cartaz agora em abril, no Meme também. Mas esses ensaios foram fundamentais para que a gente pudesse ouvir um pouco de cada um. Tanto é que a direção musical, a gente até brinca que ela é coletiva. A gente foi trazendo arranjos e sugestões e botando a mão na massa mesmo, cantando e encontrando ali uma sonoridade mais... né, uma música que, em princípio, poderia ser uma bossa, acabou virando uma salsa... E, enfim, em termos de arranjos, foi um aprendizado bem grande. Será que, para a gente conhecer um pouco mais do repertório, qual é a música que vocês vão tocar agora? Agora nós vamos tocar uma do Mário, essa do Mário Falcão e a Neca Ayala, Menos ou Mais. Legal. Por favor. Vamos lá? Queira que eu te queira bem, queira que eu te queira mais. E de onde estás, veja também que quanto mais esperas, menos tens. Peça que eu te deixe em paz, não meça amor que não se faz. E pra onde for, leve também um tanto de vontade de voltar. Não deixe que eu deixe pra lá, faça com que eu faça mais. Deixa também um gole pra mais tarde a sede vem. E apareça sem querer, justo quando mais quiser. Quando vier, veja meu bem, que quanto mais se entrega, mais se tem. Que eu te queira mais. E de onde estás, veja também que quanto mais esperas, menos tens. Não peça que eu te deixe em paz, não meça amor que não se faz. E pra onde for, leve também um tanto de vontade de voltar. Não deixe que eu deixe pra lá, faça com que eu faça mais. E quando for, deixa também um gole pra mais tarde a sede vir.
apareça sem querer, justo quando eu mais quiser. Quando vier, veja meu bem, que quanto mais se entrega, mais se tem. Deixe que eu deixe pra lá, faça com que eu faça mais. E quando for, deixa também um gole pra mais tarde a sede vem. E apareça sem querer, justo quando eu mais quiser. Quando vier, veja meu bem, que quanto mais se entrega. Bem, o show Tudo nos Olhos acontece, então, no dia 6, 13 e 27 de março, 9 da noite, no Meme Santo de Casa, Rua Lupo Gonçalves, 176. E a gente encerra o programa, é claro, com mais Thiago Rinaldi. A gente se vê na próxima edição. Tchau, por favor. A manhã ensolarada bateu na janela, regada de um vento de frio. E já vem trazido pelos pais, e já vem irmãos de sangue, as divisas de afetos. O amor não nasce em linha reta. Os ventos da casa se debatem por todos os lados, e já sentem o caminho da porta.